Gente, e hoje vamos falar sobre o ar-condicionado versus doenças respiratórias. Será que o ar-condicionado é tão vilão assim? Hoje quem vai contar essa história toda pra gente, aproveite para tirar suas dúvidas, da doutora Tatiana Ábido, que é otorrinolaringologista. Seja muito bem-vinda. O ar-condicionado é tão vilão assim, doutora Tatiana? Na verdade, boa tarde. Boa gostaria tarde. De agradecer pelo convite. Então, o ar-condicionado, ele pode ser vilão, realmente, se ele não for usado da forma adequada, se não tiver uma manutenção adequada. Então, o ideal é que ele, né, seja limpo com uma certa frequência, depende do fabricante, depende da orientação do fabricante, que ele seja usado numa temperatura adequada. Normalmente, o que a gente recomenda são 23 graus, não deixar muito frio, né, e que a pessoa que tem uma sensibilidade maior utilize alguma solução salina para lavar o nariz, beba bastante água, eventualmente use até um casaquinho. Então, são cuidados que você pode tomar. Porque o ar-condicionado resseca mesmo as vias respiratórias, isso, né? Então, ele resseca bastante o nariz, o pulmão. E a nossa defesa, na verdade, é feita com cílios, como se fosse uma vassourinha que vai limpando o chão. Essa vassourinha vai limpando a mucosa nasal também. E quando essa mucosa, esse chão, ele fica mais seco, que é um dos problemas do ar-condicionado, essa limpeza ela fica deficitária. Além do frio, prejudica o funcionamento dessa vassourinha. Então, isso favorece você ter infecções também. Olha, a gente tem os nossos mitos e verdades e muitas perguntas. Pode mandar as suas também. Vamos ver a primeira. Ar-condicionado pode desencadear alergia, rinite, asma, sinusite e até pneumonia. Então, isso é verdade. Verdade. Né? O ar-condicionado, como ele resfria e resseca, ele pode diminuir a defesa do nosso organismo com esse método que eu falei. Alergia, muitas vezes o ar-condicionado não é limpo com a frequência que ele deveria, então acumula ácaros, fungos, e isso pode provocar alergias. Rinite, asma, sinusite também, porque diminuindo a defesa, você diminui a chance de uma infecção. Agora, vamos lembrar que o ar-condicionado do carro também tem que ser limpo, porque isso. A gente muitas vezes lembra o ar-condicionado de ambientes, escritórios e de casa, mas do carro não, né? Isso mesmo, é verdade. O ar-condicionado também deve ser limpo com a frequência recomendada. Normalmente é 6 meses, uma vez ao ano, depende um pouco do fabricante. Vamos ver mais um? Para evitar choque térmico, o ideal é manter uma diferença de até 8 graus entre a temperatura do ambiente e do local onde o ar-condicionado está ligado. Então, isso seria o ideal, é a verdade. Só que nem sempre isso é possível. Por exemplo, você está no Rio de Janeiro, 41 graus lá fora. Você deixou aqui 33, está quente ainda, isso, está quente. Então, a temperatura ideal que a gente fala é por volta de 23 graus, que é uma temperatura adequada. Tá. Vamos ver mais um? Próximo. É recomendado ficar em frente à saída de ar do aparelho para evitar doenças respiratórias. Volto. E doutora Tatiane vai dizer se é mito ou verdade, mas negócio também. Otorrinolaringologista, hoje estamos falando sobre problemas respiratórios, se eles podem ser causados mesmo pelo ar-condicionado. E ficou no ar este mito ou verdade. É recomendado ficar em frente à saída de ar do aparelho para evitar doenças respiratórias. Não, na verdade, não. Né? É um mito. O oposto disso, não é? É o oposto disso. O ideal é que você não fique na saída, porque o ar frio geralmente vem em cima de você. Então, o ideal é que você não fique tão perto da saída de ar. O corpo da gente, quando a gente respira um ar muito gelado, já que a temperatura interna da gente é muito alta, ele sofre um choque muito grande. Ele sofre um choque térmico e isso também, o ar frio, ele paralisa um pouco a nossa defesa. Então, esses cílios, como eu expliquei, a limpeza fica um pouquinho paralisada. Ele não funciona tão bem, tanto com o ressecamento, tanto com a temperatura fria. Então, por isso que a gente vê quando se está em regiões com a temperatura muito baixa, que as pessoas tampam o nariz para aquecer esse ar que vai respirar, né? Antes de respirá-lo, isso mesmo. Vamos ver mais um? O ar-condicionado deve passar por uma manutenção regular, a fim de evitar que os micro-organismos e poluentes fiquem circulando no ar. Então, o ar-condicionado ele deve passar por essa manutenção mesmo. O ideal é que você obedeça às recomendações do fabricante, porque são diferentes, né? Então, o ar-condicionado central é diferente daquele ar-condicionado que você tem na sua casa. Então, existem algumas diferenças. Então, sempre seguir direitinho a recomendação né? do fabricante. Vamos ver mais um? Uma forma de reduzir o ressecamento no nariz é colocar uma bacia com água dentro do cômodo em que o ar-condicionado permanece ligado. Então, é verdade, né? O ar-condicionado, ele esfria e tira a umidade do ar. Então, quando você coloca essa bacia, existe uma tendência a aumentar um pouquinho a umidade naquele ambiente que está a bacia. Bacia, uma toalha bem úmida, né? Ou até um umidificador de ar também pode ser colocado. Né? Vamos ver mais uma?
É bom abrir os vidros antes de ligar o ar-condicionado de um carro parado sob o sol forte. Isso, é importante, é verdade, né? É importante que você abra os vidros, deixe aquele ar que ficou retido dentro do ar-condicionado circular, trocar o ar de dentro do carro e depois você fecha e começa a gelar. Mesmo porque se a gente liga direto, o carro acaba jogando um ar muito frio para conseguir deixar a temperatura interna naquela que a gente escolheu, né? Por isso que quando a gente não abre os vidros, a gente quase congela. Verdade. Não é? Vamos ver mais um? Pingar soro fisiológico no nariz não traz benefícios. É, isso é um mito. Só traz benefícios, né? Então, quando a gente pinga soro fisiológico no nariz, a gente hidrata, a gente umidifica. Então, melhora o funcionamento da defesa. Você pode limpar. Na hora que você joga, você tira poeira, você tira ácaro, até vírus que eventualmente gostariam de entrar para te causar uma gripe e um resfriado. O soro, ele ajuda. Então, é um ótimo hábito. Mas, gente, soro, não medicamento que o médico não indicou e você está se automedicando, né? O soro é aquela solução, né, isotônica 0,9%, que vende tanto em frascos pequenininhos quanto naqueles grandes. Maiores, que, né? É, que são bem baratinhos, não tem... Que aí você pode ou com uma seringa, ou com conta-gotas, ou mesmo colocar na mão e aspirar. De qualquer forma, você pode usar, né? Até criança. Desde bebezinho, pode. Bom, volto e tem tanta pergunta para a doutora Tatiana. Estando com a doutora Tatiana, vamos dar uma olhadinha nas perguntas que surgiram. A Selma, na empresa em que trabalho, o ar-condicionado é central e faz muito frio. Tenho sempre que levar um agasalho de lã, mas ao final do dia fico com dor de cabeça, o nariz entupido. O que fazer? Não aguento mais ficar assim todos os dias. Então, primeiramente, ela precisaria conversar na empresa, se existe a possibilidade, muito difícil, de subir um pouquinho a temperatura do ar, perguntar da manutenção do ar-condicionado. Poderia começar a lavar o nariz com soro fisiológico. Ajuda, né? Beber bastante água, né, durante o dia, se manter bem hidratada. E se não melhorar com isso, eu acho que procurar um médico otorrinolaringologista para poder fazer um melhor diagnóstico e um tratamento. Porque também não adianta só pensar em se agasalhar, não, né? Adianta. Se a gente respira esse ar muito frio, né? Não adianta. É complicado. Vamos ver mais uma? Mariana, trabalho na rua o dia inteiro com o ar-condicionado do carro ligado e toda hora que saio do carro, sinto um bafo quente e minha garganta resseca muito. Esse choque térmico e as mudanças bruscas de temperatura podem causar algum tipo de doença? Na verdade, esse choque térmico sai de uma temperatura muito... fria para uma temperatura muito quente, pode atrapalhar e alterar a defesa do nosso organismo, como eu expliquei, né? Então, não é o ideal. O ideal é que perto do lugar que ela vá descer, talvez ela pudesse aumentar a temperatura do ar-condicionado para reduzir, né, esse choque térmico, né? Essa diferença. Como a garganta também fica bem seca, ela poderia beber água enquanto dirige, enfim, eu acho que daria para tomar essas medidas. É que a gente muitas vezes não hidrata o corpo da gente como precisa, né? O ideal, assim, é mais de 2 litros de água por dia. Então, e nem sempre a gente toma, né? Nem sempre não toma, justamente quando você tá no ar-condicionado, você não sua. Você não então transpira. Parece que você não tá precisando se hidratar, é isso, né? Mesmo. Vamos ver mais uma? Renata, posso usar um umidificador diário em um ambiente em que o ar-condicionado tá ligado? Pode sim. Pode, ajuda, né? Ajuda bastante, né? Como eu falei, pode ser uma bacia. Pode ser uma toalha ou um umidificador. A toalha úmida é melhor que a bacia, porque a superfície de evaporação da água é maior. Uhum. Então, uma toalha que você acabou de sair do banho, você pode molhar um pouquinho mais e pendurar na cama, né, ou no armário. E se você tiver um umidificador, é melhor ainda. Melhor ainda, né? Isso. Vamos ver mais uma. Márcia, os ventiladores fazem tão mal quanto o ar-condicionado? Não, na verdade, os ventiladores, eles mais, né, fazem o ar circular, não resfriam tanto e não ressecam tanto. Quer dizer, o ar-condicionado gela, mas o ventilador só roda só o vento faz quente, o vento rodar, esfria um pouquinho, então faz circular. Não fazem tão mal quanto o ar-condicionado. Olha, gente, é importante só a gente lembrar que esse nosso espaço de prestação de serviços é para te ajudar, tirando suas dúvidas, mas nada supre a necessidade de você ir ao médico e seguir a orientação que ele te passar. Isso sim é imprescindível. E às vezes você acha que tem só uma rinite, pode ter algo um pouco mais complicadinho. Pode. Então tem que ir pro médico, né, doutora? Isso mesmo. Se você não melhora, começa a fazer essas medidas que eu falei de beber água, de hidratar o nariz com soro, a manutenção do seu ar-condicionado. E mesmo assim,
continuar com um problema respiratório, é melhor procurar um médico. E aí, fazer um tratamento certinho, isso, a gente vai ficando longe do problema, isso, né? Mesmo. Olha, vou passar para vocês os contatos da doutora Tatiana Ábido, que é otorrinolaringologista. Tem um site que é da Associação Brasileira de Otorrinolaringologia e Cirurgia Cérvico-Facial, que é o www. Eu vou soletrar para ficar mais fácil para você. ABORLCCF.org.br ou coloca no site de busca Associação Brasileira de Otorrinolaringologia e Cirurgia Cérvico-Facial. Você vai ter ali certinho o site. Não deixe de consultar um médico e nunca se automedique. O que parece ser um remédio inocente, se é remédio de inocente, não tem nada, né? Obrigada mais uma vez. Espero mais vezes.